Quinto. Ok. Quantos? Puxa o outro. Muxa todo. Não sei quanto você. Espera aí. Mas, está bom. Vamos orar agora, vocês, e depois queremos apontar seus nomes. Sim? Queremos apontar cada nome. Assim podemos começar orando por vocês. E visitando vocês. Sim? Queremos visitar vocês, falar com vocês, orar com vocês. Sim? Queremos amar vocês com o amor de Deus, que quer que vocês entrem nesta alegria. Sim? E no terreno prometido que flui com leite e mel. Sim? E tudo bom. Ok, então, podem repetir o que estou orando, ok? Vano. Nana Ruaka or Repetiri Panga Ulan Lopanola, it's in Ruin Himia Malako Ravine with Taki and Rae. Pai no céu. Pai no céu. Perdoa-me. Perdoa-me. Por andar em rebelião contra você. Por andar em rebelião contra você. Escolhendo o meu caminho próprio. Escolhendo o meu caminho próprio. Quando tinha que escolher o caminho de você. Quando tinha que escolher o caminho de você. Arrependo hoje. Me arrependo. Do meu caminho próprio. Do meu caminho próprio. Humilhar-me ante de você hoje. Ao receber Jesus, Cristo Jesus. Porque sei que Ele é o caminho. A vida e a verdade. E ninguém chega ao Pai a parte de Ele. Então, recebo Ele hoje. Ajuda-me a seguir Ele. Enche-me com o seu Espírito Santo. E guia-me a Jesus. E dar júbilo, paz e alegria em sua presença. Ajuda-me a escolher o que é bom nos olhos de você. No nome de Jesus. Amém. Amém. Só quero dizer que está escrito de Cristo Jesus, que Cristo Jesus foi ungido com o óleo de alegria mais que seus companheiros, porque ele sempre escolheu o que agradou o Pai. Amar justiça e odiar o mal. Entendem? Sim.